Tarde, sejam bem-vindos. Este é o primeiro seminário do Núcleo de Estudos Judaicos deste ano, 2022, e eu tenho a honra e o prazer de apresentar o professor Georg Ott, que hoje vai nos falar sobre mitos bíblicos em Thomas Mann. Uma alegria que ele venha estar aqui conosco. Nós combinamos mais ou menos que ele tenha uma liberdade de tempo para a fala dele, e depois da apresentação, então ele vai estar algum outro tempo para perguntas, comentários, etc. Eu começo por apresentar o professor Georg Ott, que é professor titular na Faculdade de Letras da UFMG, mestre em letras germânicas e letras românicas pela Universidade Trier da Alemanha, doutor em letras e estudos literários pela UFMG, realizando estágio pós-doutorado na Universidade Humboldt de Berlim, no Centro de Pesquisas Literárias e Culturais também de Berlim e na Universidade Livre de Berlim. Coordena o grupo de pesquisas Mito e Modernidade e o GT de Literaturas Estrangeiras da AMPOL. Ele é autor de artigos em periódicos nacionais e internacionais, publicou vários ensaios, capítulos de livros, é tradutor e tem uma pesquisa ligada a mito, modernidade, é um especialista, não é? Nesses temas, incluindo também estética. E uma grande dedicação ao estudo de Walter Benjamin e Hans Blumberg. Ele atualmente é pesquisador do CNPq e vice-diretor da Faculdade de Letras da UFMG. Então, duas boas-vindas ao professor Georg, ele está com a palavra, e, portanto, enquanto ele fala, vamos anotar, vamos qualquer pergunta ou dúvida, e ele estará depois conosco também para um bate-papo mais informal, que ele vai poder responder algumas questões que forem colocadas. Então, agradeço toda a presença de todos, a inscrição. Também digo que as pessoas inscritas e presentes, elas terão certificado do seminário. Então, uma semana depois deste evento, quer dizer, na semana que vem, já todos recebem pelo e-mail da inscrição o certificado. Agradeço a presença de todos. Está com a palavra, Georg. Muito obrigado, Lisley, por essa generosa apresentação. É um prazer estar aqui, agradeço o convite, que não é o primeiro. Quer dizer, nem sei mais quem convidou quem. Já estamos colaborando em vários campos, principalmente no nosso GT AMPOL, né, Literaturas Estrangeiras. Mas também já fizemos uma série sobre o mito, que é minha praia, com o grupo que você mencionou, né, Mito e Modernidade, que trabalha justamente com essa questão da continuidade do mito na modernidade, né? Um pouco trabalhando com essa ideia de que o mito é coisa do passado, que foi superado pelo Logos, né? Temos sempre essa oposição entre mitos, vamos usar os termos gregos, né? Mitos e Logos, ou seja, no caso do Logos, seriam as ciências, né, que superaram o pensamento mítico, e, na verdade, também não é nenhuma ideia assim muito original, porque, por falar em pensamento mítico, temos um livro do filósofo Cassira, né, que foi traduzido, colocando aqui no chat, que escreveu um livro justamente com esse título, né, e que mostra que o pensamento mítico, ele nada mais é do que uma forma de pensamento, uma forma de abordagem da realidade,
ao lado de outras abordagens, como as ciências, ou também a arte, o direito, outras coisas, né? Então, o Thomas Mann, obviamente, ele faz parte da modernidade, é um autor da modernidade, obviamente, literária, autor mais citado, certamente, autor de língua alemã, do século XX, né, ao lado, talvez, só de Stefan Zweig. Que é outra história que não vou aprofundar. Eu me permiti de ampliar um pouco o título para, aí agora eu vou colocar o PowerPoint na tela, que já está na tela, e vou ampliar. Ok, agora sumiu o vídeo, mas tudo bem. Vou dar início, então, a minha fala mesmo. Ampliei o título para Ritos Bíblicos em José e seus Irmãos, de Thomas Mann, porque realmente a ocupação de Thomas Mann com a questão do mito e a Bíblia, ou então os mitos bíblicos, é algo que destoa bastante da sua produção restante, né, pensando talvez no, na obra mais conhecida dele, pelo menos no exterior, que é a Montanha Mágica, mas também outros como os Buddenbrooks, pelos quais eu ainda vou entrar um pouco na biografia de Thomas Mann, né? Mas o que importa aqui é realmente, dentro da criação literária dele, esse livro se destaca justamente pela preocupação com os mitos. Para falar um pouco de questões teóricas, das teorias do mito. Teoria do mito pode ser considerada como algo meio curioso, digamos, no mínimo, já que o mito é algo alheio à teoria, pelo menos no sentido da teoria científica. Mas, por outro lado, eu já disse que essa oposição entre mito e logos, mito e ciência, é algo que já não se sustenta, principalmente entre os modelos teóricos do mito. Vou mencionar rapidamente o Lévi-Strauss, né? Lembrando que ele desenvolveu uma série de quatro livros, de quatro volumes, quer dizer, pesquisas antropológicas feitas, inclusive no Brasil, que ele chama de mitologias, né? Então, Lévi-Strauss é um dos autores, um dos grandes teóricos que levam, por assim dizer, o mito a sério quando faz as pesquisas com tribos, né, na Amazônia, quer dizer, no Brasil principalmente. Por falar em teóricos, a minha referência principal é o Hans Blumberg, que a Lisa já mencionou, que é pouco conhecido no Brasil, mas temos pelo menos o Luiz Costa Lima, que fez uma das traduções de um livro dele. Tem o livro, outro livro que é justamente o livro sobre os mitos, e tirei essa citação como inspiração para essa palestra também, quer dizer, para analisar também os mitos bíblicos em Thomas Mann. Vou ler rapidamente essa definição, quer dizer, é uma rara oportunidade onde ele é bastante claro, digamos assim, e até um pouco taxativo, né? O que é o mito, o que não é. Então, os mitos são histórias com alto grau de constância, uma tradução minha, então, redonho os erros de
os problemas de Rodrigues, alto grau de constância do seu núcleo narrativo, uma capacidade de variação extraordinária. Essas duas qualidades tornam os mitos especialmente aptos como portadores da tradição. Sua constância resulta na provocação de reconhecê-los também na representação imagética ou ritual. Sua capacidade de variação provoca a experimentação de novas formas mais apropriadas da representação. É a relação que é conhecida da música sob o título tema com variação, ou variações, e que tem sua atratividade tanto para compositores quanto para os ouvintes. Por isso, os mitos não são algo como textos sagrados, nos quais cada jota é intocável. E a pouco é essa última frase que é importante para nós, porque ele alude a textos sagrados, e fala, então, que há uma certa oposição entre mitos e textos sagrados. Né? Aqui alguns dados sobre ele. Já disse que o livro não foi traduzido ainda. Um dia, quem sabe, aposentando, eu vou fazer isso. Mas tem as traduções para o espanhol, inglês e francês. Aqui é só uma referência ao livro traduzido pelo Luiz Costa Lima, Teoria da Não-Conceitualidade. Faltou um ano, mas acho que é algo em torno de 2015-16. Esse, então, é o Blumberg. E a partir do Blumberg, mas também já entrando na obra do Thomas Mann, quer dizer, José e seus irmãos, vou colocar alguma coisa, algumas que eu chamei de marcas do mito, falo daqui, então características do mito, sendo a primeira bastante conhecida, que é a questão do tempo. Tem o título aqui, o tempo como espaço, quer dizer, todo mundo sabe que, né, tem essa ideia de um tempo cíclico, e essa ideia já aparece na primeira frase do primeiro livro da tetralogia. Depois vou detalhar um pouco em que consiste essa tetralogia. Essa primeira frase diz: profundo é o poço do passado, ele não teria, ele não teria que ser chamado de insondável, né? A ideia de o tempo ser um poço e de esse poço não ser um poço sem fundo. Quer dizer, quando a gente fala de um mito, no caso, inclusive, dos mitos bíblicos, a gente sempre pode ir atrás e encontrar outros mitos anteriores de outras culturas. É algo que levanta o Jan Assmann, o nome está aqui, Jan Assmann, marido da Aleida Assmann, que é mais conhecida no Brasil, pela tradução do livro sobre a memória cultural. Mas, de certa maneira, é um conceito elaborado por esse casal mesmo, pelos dois, sendo que o Jan Assmann, ele entra mais, quer dizer, pelos estudos dele, ele é egiptólogo, né, especialista nas culturas do antigo Egito, mas também, e isso é importante no nosso contexto, o editor da edição crítica do José e seus irmãos, sendo que ele escreveu ainda uma coletânea de conferências sobre o texto. Então, realmente é uma figura-chave para se aproximar dessa obra, né? Aliás, uma obra bastante volumosa, mas ainda vou detalhar isso um pouco mais. Então, o Assmann, ele dá
esses exemplos aqui, Paraíso, Dilúvio, Torre de Babel, quer dizer, coisas que nós, digo nós, quer dizer, da cultura judaica cristã, conhecemos, né, como mitos bíblicos, justamente, né? Nossa associação é a Bíblia, mas sabemos também que esses mitos têm precursores, né, no Gilgamesh, na Babilônia, que por sua vez têm precursores, quer dizer, essa ideia dessa primeira frase, né, que esse poço mitológico, ele não tem fundo, sempre tem uma coisa anterior. E para ilustrar um pouco essa ideia do tempo como espaço, alguns fragmentos aqui sobre o conceito de tempo. Né? O tempo tem uma medida desigual, quer dizer, não é pela ideia de um tempo linear, que pode ser segmentado, né, em medidas iguais, ou então o tempo era menos ativo, quer dizer, pode dizer que o tempo que passa cronologicamente não tem essa importância toda. E um comentário, inclusive, curioso, esse narrador que o Thomas Mann cria, né, esse nós que conta a história de José. Né, não podemos criticar José por ter contraído o tempo como num sonho. Essa contração do tempo, então, seria própria do tempo mítico. Eu falei em sonho, claro, é uma alusão ao papel do, né, José como interpretador dos sonhos. Quem conhece essa história de José sabe que isso foi importante, né, para a biografia dele. Ok, uma outra marca do mito, e aí eu volto um pouco ao Bloomberg, chamei dúvidas e inquietações. O Bloomberg, ele, com o livro dele, deu uma certa virada na abordagem dele, uma virada no sentido de aderir a uma linha filosófica predominante na Alemanha, que é a chamada antropologia filosófica, que parte do pressuposto de que o ser humano é um ser deficiente, né, ao contrário do que se acha sempre, que é um ser superior em relação aos outros seres vivos, né, mas o ser humano tem um problema, por assim dizer, ele não tem um habitat definido, como a maioria dos animais, e por isso ele, de certa maneira, ele nasce como um ser inseguro, atormentado por essas dúvidas e inquietações. Né? O próprio mito do paraíso pode ser visto como uma alegoria desse habitat, quer dizer, pelo mito que nós conhecemos, o ser humano, né, ele foi expulso do paraíso, ou seja, expulso desse ambiente seguro, né, e perde com isso a segurança que os animais têm, claro, uma segurança que a gente pode atribuir aos animais, no sentido que o animal não tem dúvida, né, fica hesitando, vou fazer isso ou aquilo, não é atormentado por aquelas inquietações. Mas isso, então, é o ponto de partida do Bloomberg, né, que parte, ele fala muito em medo, faz a diferença entre medo e temor, uma velha distinção que remonta a um filósofo dinamarquês, o Kierkegaard, que escreveu, inclusive, um livro muito voltado, inclusive, para questões teológicas, para quem se interessa, né, um livro intitulado O Conceito Medo, alguma coisa assim, traduzindo o título, não sei nem se assim foi traduzido. E no primeiro livro da tetralogia de Thomas Mann, nós temos, que são as histórias de Jacó, o pai de José, né? Temos essa frase que lembra muito esse
esse ponto de partida, quer dizer, era antes a angústia do homem perseguido e solitário, cujo sangue já fervia com sombrios promessas do destino próximo. Talvez o peso e o alcance desse destino se achasse em relação íntima com o tormento e a intranquilidade do homem. Quer dizer, isso é meio, tirando aleatoriamente o texto, mas uma das passagens que ilustram justamente esse medo que para o Blumberg é o pressuposto antropológico. É claro, aí temos que pensar, né, na questão de Deus, qual é o lugar de Deus nesse medo, né? Deus do Antigo Testamento, ele é, inclusive, é um Deus amedrontador, né? Então fica testando, por assim dizer, as pessoas. E, bom, vou entrar nisso, não mais a questão de se coloca. Né? Uma terceira marca que gostaria de mencionar é a questão do nomear o desconhecido, inquietante, e praticamente inevitável pensar no, não pensar no Unheimlich de Freud, né? Que inclusive numa tradução mais recente, vou só experimentar aqui o modo de, não, desculpe, uma apresentação. Vocês estão, continuam vendo a tela inteira, né? Please ler. Assim ficou muito bom. Tá, obrigado. Você ficou do lado. Pra... É que eu só vejo o PowerPoint, agora voltou no início. Só Sim. vejo a tela e não vejo mais nada. Então, fiquei meio na dúvida se tudo está funcionando. Ok. Então, a questão do nomear, que inclusive, né, como você sabe, também é uma. Faz parte do Gênesis, bem no início, né, a incumbência de Adão de dar um nome aos animais, coisas da natureza, de modo geral. E esse nomear, então, ele, de certa maneira, é a defesa que o ser humano, de acordo com Blumberg, né, teria para se proteger contra esse desconhecido inquietante. Né? Então, já falei, né, que esse habitat paradisíaco, né, então a perda dele faz com que o ser humano se sinta desprotegido, né? Isso não é só uma coisa mítica, né? A literatura do início do século XX, quer dizer, os teólogos, inclusive Benjamin Lukács, tematizam essa insegurança. Lukács, na teoria do romance, fala em que literalmente seria o desabrigo transcendental, quer dizer, não tem mais proteção transcendental, né? O ser humano está perdido. Em Benjamin, logo no início do narrador, quer dizer, no final da primeira parte, tem uma frase que eu, infelizmente, não anotei aqui, mas depois de falar da Primeira Guerra Mundial e tudo mais, né, ele tem a frase que diz mais ou menos que o ser humano está sozinho, perdido, debaixo do céu, quer dizer, não tem mais nada acima dele, a não ser no céu, com suas nuvens. Né? É bom dar uma olhada nessa frase, que é muito plástica. Né? E tem uma ideia do Blumberg, que, aliás, passou por uma fase de trabalhar com a história das ciências, quer dizer, algo muito objetivo, né? Mas no livro sobre o mito, que é posterior a essa fase,
Ele diz que as ciências, na verdade, não protegem, né? Para voltar à ideia da proteção, as ciências não protegem contra essas inquietações. Questão do Covid-19 mostra isso muito bem. As ciências, o tempo todo, descobrindo novas variantes, né? Ou seja, a ciência pode até aumentar essas inquietações, aumentar as inseguranças. Bem, nesse capítulo, né, do Bloomberg, que ele intitula, né, citando uma figura muito importante do início do século, o Franz Rosenzweig, um filósofo hegeliano, mas também judaísta muito importante, fala desse. Cria essa expressão e o Bloomberg a pega para dizer que esse nomear, esse ato de nomear, ele, por identificar as coisas, né, a maneira do Adão, né, ele é o primeiro passo, pelo menos, para se proteger, que a própria identificação ela tem, pelo menos, um efeito, digamos, tranquilizante, né? Quando eu sei de que se trata, quer dizer, quando conheço a identidade dos seres e tudo mais. Nesse contexto, Bloomberg cita, inclusive, a filosofia da linguagem de Benjamin, aliás, se encontra também no famoso texto sobre o tradutor, né? Onde Benjamin fala que o importante da linguagem, falando em poesia, aliás, é importante, é sua função nomeadora e não sua função comunicativa. Quer dizer, uma provocação e tanto, mas justamente é uma questão muito importante, inclusive em relação às nossas reflexões sobre a literatura. Então, eu fiz essa pergunta aqui: a literatura comunica, né? Ela transmite. Serve para transmitir informação? Certamente não, acho que há consenso sobre isso. Se ela comunica algo, não se trata de informar. Ou então ela nomeia. Fica aqui essa pergunta para refletir sobre. Mais uma reflexão aqui, ou seja, quando a gente fala em mitos bíblicos, da relação entre mito e religião, quer dizer, nós temos problematizar um pouco essa questão. O Bloomberg já falou na questão dos textos, digamos, dogmáticos que existem em cada religião, né, que prescreve, inclusive, isso no judaísmo é muito forte, né? Ações da vida cotidiana, o que se deve comer, o que não se deve comer, quer dizer, questões que realmente determinam, de certa maneira, a vida de cada um. Mas, então, analisando um pouco melhor, um pouco mais. E faz parte justamente também, né, falando do livro de Thomas Mann, o uso da Bíblia justamente como narrativo. Então, o mito, um dos sinônimos que vocês encontram em qualquer dicionário é justamente para mito, é narrativo. Então, é meu ponto de partida, quer dizer, partindo também de Bloomberg, que o mito basicamente é uma narrativa, no sentido de o mesmo mito gerar muitas narrativas. Né? Isso é um pouco a ideia também de Thomas Mann, quando ele diz que o mito é um poço sem fundo, quer dizer, nós temos um mito, por exemplo, o dilúvio, mas temos muitas narrativas, e entre elas a narrativa bíblica. Né? Ou seja, no mito, inexiste essa questão de uma verdade mítica, quer dizer, seria uma contradição, de certa maneira,
Mas existe algo como, voltando um pouco aqui ao Bloomberg, ele fala de um núcleo narrativo, né? Em torno do qual giram, de certa maneira, as narrativas. Estou olhando aqui meu tempo, acho que vou pular algumas coisas, mas fique aqui, quem quiser pode depois. Já a palestra já está sendo gravada, mas também posso enviar esse PowerPoint com vocês. Narrativa pode ser algo muito amplo, inclusive, e aí eu volto ao Lévi-Strauss, né, que tem uma, que deu uma entrevista que vocês encontram no YouTube, onde ele dá o exemplo da Revolução Francesa, né, dizendo que até hoje, dependendo da orientação política das pessoas, cada um tem sua narrativa sobre a Revolução Francesa, né? E lembrei de um livro que eu traduzi, do Ludwig Fleck, A Gênese de um Fato Científico, onde o Fleck mostra justamente que, inclusive nas ciências, nós temos um elemento mítico muito forte. Eu vou mencionar mais uma referência que não está aqui, que é o livro de Adorno e Horkheimer, A Dialética do Esclarecimento, que mostra muito bem como as próprias ciências estão mesmo imbuídas de mitos, né? Uma questão importante nesse contexto é a da oralidade da escrita, né? Claro que a oralidade ela favorece essa multiplicação de mitos, essas variedades, e a escrita, pelo fato de fixar, né, as coisas, quer dizer, tecnicamente pela escrita, ela fixa também, ela tem a tendência de fixar também, né, os significados, as interpretações, ou seja, tem aí um certo risco também do dogmatismo, do dogmatismo causado pela própria escrita. Vou achar aqui novamente. Então, nós temos na Bíblia essa. Inclusive, né, é bom lembrar que o José, essa narrativa é anterior ao Êxodo, né, liderado, né, por assim dizer, por Moisés, que recebe as leis por escrito. E aí nós temos justamente essa tendência de fixar cada vez mais essas leis e ainda os comentários sobre essas leis, né? Nós temos a Torá, o judaísmo, o Talmud, e o judaísmo é a religião, né, da escrita, do texto. Então, tudo passa pela escrita, desculpem mais uma vez, a questão é até onde, né, essa escrita favorece digamos, o dogmatismo. Né? Ao mesmo tempo, claro, a multiplicidade, a grande variedade dos comentários, ela é, ao mesmo tempo, um sinal da multiplicidade das interpretações. Né? Quer dizer, a questão não é tão fácil assim. E ainda tem a oposição entre politeísmo, né, e monoteísmo, que é objeto inclusive do livro da aula de Thomas Mann. O José, já o pai, o Jacó, né, no primeiro volume, ele é, de certa maneira, o defensor do monoteísmo e combate as crenças politeístas, né, da época. Então, é mais uma questão relevante nesse contexto. Aqui eu vou pular um pouco esses dados biográficos, né? Começando pelas raízes brasileiras de Thomas Mann. A avó dele era brasileira, né? É bom lembrar, quer dizer, durante muito tempo isso ficou, ele mesmo não mencionava, porque não pegava bem naquela época,
Ele, o que é curioso, no mínimo, digamos, também que ele com 20, 21 anos, ele colaborou com uma revista antissemita, que é importante porque, como ainda vou mostrar, ele passa, de certa maneira, para uma postura, como se diz, filho-semita, quer dizer, defendendo o judaísmo, justamente com sua obra, José e Seus Irmãos. Vou pular um pouco aqui. Tem um exílio na Suíça, quer dizer, ele passa a ser hostilizado pelo nazismo. Ele se exila na Suíça, depois nos Estados Unidos, naturalizado, americano. Depois da guerra, ele volta à Alemanha, mas briga bastante com os alemães, a imprensa alemã. Não gostou muito das manifestações dele, inclusive com essa questão da culpa coletiva, algo muito discutido depois do nazismo, culpa coletiva, claro, em relação ao Holocausto. Né? Ele também passa a ser hostilizado por esse comitê de atividades anti-americanas, muito ligado ao nome do senador McCarthy, quer dizer, tinha outros autores, Bertolt Brecht e outros que passaram, né, inclusive americanos, diretores de cinema, que passaram pelas acusações desse comitê. Ele volta à Suíça e aos poucos se reconcilia com os alemães e morre então em 55. Bem, vou entrar então na obra, que é justamente a obra onde a questão do mito bíblico se coloca. Como já disse, é uma tetralogia que Thomas Mann escreve entre 1925 e 1926, termina só em 43, quer dizer, o quarto volume, ele é muito marcado também pela questão do nazismo, marcado não no sentido de fazer referência aos acontecimentos políticos, mas eu diria que justamente esse interesse pelo judaísmo, essa defesa de uma, digamos, pensamento judaico, é um pouco, como ele mesmo diz, uma obstinação também voltada justamente contra o nazismo. O que é curioso é que toda a história do José e seus irmãos na Bíblia, então no Gênesis, ele ocupa apenas esses 14 capítulos, né, 37 a 50, sendo que a obra ocupa mais de 1000 páginas, claro, dependendo da edição, a edição crítica do Jan Assmann, ela chega perto de 2000 páginas. O ponto de partida literário, quer dizer, o Thomas Mann, que era todo grande leitor de Goethe, obviamente, né? Ele recorre, inclusive, a essa frase de Goethe, em Verdade e Poesia, onde Goethe diz: essa narrativa é muito graciosa, encantadora, apenas parece ser curta demais e sentimos-nos convidados a elaborá-la em detalhes, o que a gente viu, né? Se transformou em 1.200 páginas. E um outro ponto importante no contexto dessa obra e do mito é que, claro, o Thomas Mann tinha consciência de que, politicamente, o mito, normalmente, não precisamos ir muito longe, sabemos que o mito
ocupado pela direita, ou melhor, a extrema direita, e que os nazistas então faziam de tudo para criar mitos, né? Supremacia da raça e tudo mais que nós conhecemos. E então o Thomas Mann tinha consciência desse risco de retomar mitos, um pensamento mítico, e de se aproximar, né, com isso a uma postura que politicamente é considerada de direito. Né? Então, nós temos várias manifestações, e ele repete essa ideia na correspondência, em palestras, entre outras, numa carta ao Karl Kerene, que durante muito tempo era a referência, digamos assim, em questões de mito. Né? A gente pode dizer que o Bloomberg, depois, né, na segunda metade do século XX, ocupa o lugar dele, né, em termos de teoria do mito. Então, tem essa frase que se trata de arrancar o mito das mãos dos obscurantistas fascistas e de transformá-lo para o humano. Ainda vou entrar mais nessa questão do humanismo, mas antes, algumas ideias que tirei do livro do Jan Hassmann. Como já disse, é uma coletânea de conferências sobre o livro. O Hassmann coloca o livro ao lado das grandes obras de Proust e Ulisses, dizendo que é o único quanto ao tema em seu tratamento, que não é bem verdade quando a gente pensa que o Ulisses, claro, é uma referência ao Ulisses mitológico, mas o tratamento dado por Joyce, né? Aliás, a obra está fazendo 100 anos neste ano, é bem diferente. O Joyce desloca o Ulisses para a vida do... Vou me dar um branco aqui. É Bloom, né? Tem o Bloomsday. É a descrição de um dia na vida do Bloom em Dublin, quer dizer, num ambiente moderno. Bem, ao mesmo tempo, né, esse interesse pelo mito causava um certo prejuízo no sentido da recepção. Muitos leitores estranharam essa proximidade com questões míticas e a recepção, digamos assim, aprazou, de certa maneira. O mesmo acontece que com toda a questão cultural. Né? O Thomas Mann, ele realmente fez estudos aprofundados, teológicos, judaicos, tudo mais, sendo que não foi levado muito a sério pelos especialistas dessas áreas. Né? De certa maneira, o Jan Hassmann, ele reverteu esse quadro, mostrando que Thomas Mann, como ele diz aqui no último ponto, que pode ser visto como um dos mais importantes teóricos do mito e da história das religiões. Aqui só uma visão geral sobre a obra e sua divisão. Né? Volume 1 são as histórias de Jacó, quer dizer, Jacó, o pai de José, né? O jovem José, o segundo volume, José no Egito, e José, o provedor, escrito justamente durante a Segunda Guerra Mundial, quer dizer, como já disse, muito marcado pelo indiretamente, né, pelo nazismo. Bem, acho que vou talvez acelerar um pouquinho. A visão que o Thomas Mann manifesta, né, em relação ao mito é também justamente para se
marcar a distância em relação a qualquer suspeita de que pudesse ser aproximado à direita, é uma certa maneira, uma inversão, né? O nazismo, como qualquer fascismo, procura igualar, quer dizer, nivelar, né? A qualquer manifestação de individualidade, que é a marca de qualquer ditadura, né? Qualquer totalitarismo não admite manifestações individuais, e o que o Mann procura fazer é justamente mostrar que o indivíduo, ele o mito, então, é ponto de partida para a formação do indivíduo. Supõe que ele também procurou essa ideia em seguir Jung. Mann, entre outras coisas, era um leitor de Freud, também de Jung. Freud foi muito importante para ele e para a elaboração da obra. Ok, acho que posso falar aqui, pular um pouco. Já falei que ele procura a humanização do mito, né? Quer dizer, isso faz parte do próprio projeto literário. Claro que a literatura, ela tem que, inclusive, individualizar para se sustentar, por assim dizer. Então, nós temos longas descrições, né, da própria pessoa de José, de sua beleza, que é uma referência na Bíblia, mas que Thomas Mann elabora, né? Claro, aí pode ter por trás um sinal, digamos assim, sem cair no biografismo, mas pode ser o sinal da homossexualidade de Mann, que realmente tinha preferência, né, por jovens, né, inclusive na morte de Veneza, isso fica bem evidente, né? E outras obras, quer dizer, aí, claro, a gente pode especular se essas elaborações da beleza masculina se faz parte do que o Freud chamava de sublimação, mas isso é especulação, porque, né, significa entrar em questões biográficas, né? A festa da narrativa faz parte justamente desse tom, digamos assim, mítico da obra. O próprio Mann fala nessa festa, quer dizer, o tom que ele adota é de celebração, quer dizer, é inclusive um problema de tradução para manter esse tom mítico, entre aspas, né? Então tem aí, quer dizer, reflexões em torno da questão da festa como manifestação do mito. Que vou pular um pouco aqui. A questão do político, apolítico, né? É uma questão ambígua. Thomas Mann até escreveu um livro, algo como Reflexões de um apolítico, quer dizer, ele, nas primeiras duas décadas do século XX, mostrava uma postura conservadora, nacionalista, mas depois se tornou, inclusive, defensor da República de Weimar, quer dizer, da democracia. E numa hora ele diz, então, que ele agradece a obra, quer dizer, agradece a própria obra, que serviu de refúgio, consolo, pátria, já que ele era expatriado, né? Que serviu de garantia da minha própria perseverança em meio à turbulência política, né? Das coisas. Então, a relação com
os acontecimentos políticos da época eram tanto, né, indireta nesse sentido de ele não falar diretamente, não fazer nem alusão aos acontecimentos, mas, ao mesmo tempo, escrever justamente contra essa, contra o nazismo, contra o uso falso, né, do mito, por assim dizer. Então, nós temos mesmo uma virada, né, de certa maneira, de um antissemita moderado, quer dizer, ele com 20, 21 anos, ele adota mesmo, ele usa os estereótipos antissemitas, no sentido de falar que os judeus são os banqueiros que mandam na economia, que exploram e tudo mais, quer dizer, aqueles clichês, para terminar, se eu puder assim dizer, como, né, não sei se o termo é muito usado em português, um filho semita, quer dizer, a própria obra do José e seus irmãos, ela é cada vez mais enfática em relação à adoção de termos hebraicos e comentaristas hebraicos e tudo mais, né? Então, realmente é uma fonte, como já diz o Asman, né? Uma fonte de conhecimentos, né, sobre os comentaristas hebraicos, né, principalmente dos chamados Midrashim, Midrash, e do Sefer HaYashar, né, que são textos exegéticos, né, ou então de divulgação da Bíblia. Né, esse Sefer HaYashar é do século XIX, se não me engano, né, e seria como fonte de divulgação da Bíblia. Depois, na discussão, se quiserem me corrigir, não sou exatamente especialista nesse campo. O que é interessante é que, chamei aqui de licença poética, é que o Thomas Mann, ele não fica colado, digamos assim, nas passagens propriamente ditas da narrativa de José, não tem nem como, já que é uma passagem relativamente curta, mas ele trabalha com elementos e fragmentos, digamos, de outras partes da Bíblia, tecendo, de certa maneira, toda uma... tecendo um texto, né, a partir desses fragmentos que são de outras partes do Gênesis, outras partes da Bíblia, né, e como eu já disse, ele vai intensificar isso cada vez mais, como mostra o uso frequente de termos hebraicos no segundo volume, né, intitulado O Jovem José, sendo que no volume 3 ele radicaliza, de certa maneira, no sentido de usar mitologemas do Egito, da Grécia, e tem até elementos medievais. Né? Quase terminando, agora já chegando perto de uma hora, mas acho que dá para encerrar numa hora. Tem esse comentário. Eu usei dois artigos. Esse primeiro, né, do, em alemão diria Heumann, talvez Human, né, de 1982, que está na bibliografia, e desse do Levinson, de 98. E o Levinson, ele, para falar da proximidade do Thomas Mann, José, com o Midrash, ele cita um Ludwig Levinson, que chamou a obra de Super Midrash, né? Ou seja, né, uma vez que o Midrash é uma exegese, né, da Torá, e Thomas Mann, então, ele faria parte dessa tradição, né,
exegética da Bíblia quando elabora esse trecho relativamente curto da narrativa de José. Para ilustrar a proximidade de Thomas Mann com essa tradição judaica, coloquei aqui uma citação dele, de um discurso do Thomas Mann, que o Levinson cita. A escolha de conteúdos do Antigo Testamento certamente não era por acaso. Escrever um romance do espírito judaico, talvez no espírito judaico, estava à altura da época, justamente porque parecia não estar à altura da época. É verdade, a minha narrativa sempre se atém com fidelidade semi-jocosa, não sei se é uma boa tradução, aos dados do Gênesis, e muitas vezes se lê como uma exegese e amplificação da Torá, como um midrash rabino. Mas, mesmo assim, o elemento judaico está na obra inteira apenas em primeiro plano, apenas um elemento estilístico, entre outros, apenas uma camada de sua linguagem que mistura de forma própria o arcânico e o moderno, o épico e o analítico. Então, de certa maneira, assim, a roupagem é judaica, mas, ao mesmo tempo, tem essa ideia de inserir o judaísmo num contexto, da história da humanidade, modestamente. Talvez um comentário sobre Jocoso. A gente tem um livro sobre Thomas Mann, do germanista americano Eric Heller, que é The Ironic German, quer dizer, o alemão irônico. A ironia é mesmo uma grande característica do Thomas Mann, então a gente sempre tem que ter uma certa cautela também em relação à distinção entre autor e narrador, né? Que, claro, faz parte da nossa profissão, mas ela é especialmente marcada por causa dessa questão, digamos, da distância irônica. Não vou entrar muito nessa discussão que o Levinson levanta, mencionando esse Gabriel Josipovitz, The Book of God, que critica, o que diz que Thomas Mann, ou seja, só esse livro já mostra como há mesmo toda uma discussão em torno da questão da relação de Thomas Mann com o judaísmo. E então essa referência faz parte dessa discussão. Ela é interessante. Coloquei aqui a citação em inglês, né, do Primacy of Narrative over Interpretation, a relação entre narrativa e interpretação. Ela é especialmente interessante em relação à questão teológica, a distinção entre judaísmo e cristianismo, sendo que a crítica é que o cristianismo ele sempre vê tudo como prefiguração, quer dizer, o Antigo Testamento como prefiguração do Novo Testamento, principalmente em relação à figura de Jesus. E o próprio Thomas Mann, ele cai, de certa maneira, nessa tentação de apresentar José como um pré Jesus, né? Sendo que esse Josipovitz, ele defende, ou ele critica justamente essa permanente prefigura, a ideia da prefiguração, né? O que leva a um gesto permanente de interpretação, de interpretar tudo em relação ao Novo Testamento, ao invés de deixar simplesmente a narrativa como tal. Eu deixei inclusive em inglês porque não é difícil, não é fácil traduzir isso, né? Over-interpretation seria uma hiper-interpretação, ou quando ele diz que to interpret them away, né? Quer dizer, de apagar de certa maneira a narrativa,
através da interpretação, quer dizer, a interpretação ganha um peso que apaga a narrativa bíblica. Então, nesse sentido, essa discussão é bastante interessante, mas o próprio Levins não adere, digamos assim, a essa visão, falando justamente da diversidade das leituras rabínicas, né? A própria diversidade mostra que essas leituras são interpretações. Não se trata de não interpretar, mas de, digamos assim, de tolerar essa multiplicidade de interpretações. Essa discussão ela é, claro, muito atual, quer dizer, desde Susan Sontag, né? Against Interpretation, tem um livro do Gombrich também, contra a interpretação, a hermenêutica e tudo mais, quer dizer, é interessante como essa polêmica ela se mostra também aqui no plano teológico. Não vou entrar nesse episódio da figura de Tamar, que o Levinson usa para ilustrar, mais uma vez, essa diferença de leituras, mostrando como essa figura teria que contar a história dela, como ela, como as opiniões se dividem, né, em relação a ela, e como há uma oposição entre uma posição que a gente chamaria hoje de moderna, né, a mulher emancipada, que para ter um filho, que quer ter um filho e faz tudo e ignora as leis morais, né? Ou seja, há uma leitura judaica, entre aspas, por diversos rabinos, que apresenta Tamar como uma mulher que é um exemplo de superação, digamos assim, né? E o outro lado, um tanto, digamos, moralista, né? A Tamar como pecador e tudo mais. No final, acho que já é o último slide, sim, o comentário da Ruth Krieger, que é mais conhecida como sobrevivente, né, de Auschwitz e outros campos de concentração, mas é bom lembrar que ela era uma germanista de peso, não só nos Estados Unidos, mas também na Alemanha, na Europa, que trabalhou, que escreveu sobre Thomas Mann, e que diz que tudo bem, José, né, o Thomas Mann cai nessa tentação, né, de José ser uma prefiguração de Jesus, mas aí o Levinson comenta que, mas em última instância, né, eu cito, traduzir, tudo isso, a narrativa lúdica, detalhista, especulativa, conciliadora, holística de José, quer dizer, um pouco de adjetivos para justamente ilustrar esse detalhismo, é mais consistente com uma abordagem midrashica, a tradição midrash ao texto, do que qualquer coisa encontrada na tradicional exegese cristã. Então, só para concluir, né, quer dizer, o Levinson chega a essa conclusão que o Thomas Mann realmente se aproxima, principalmente nessa última obra, a tradição judaica, muito forte. Então, vale a pena estudar essa obra também no contexto dos estudos judaicos. Coloco aqui, tem a bibliografia, umas fontes do Thomas Mann, né, como estudioso da tradição judaica. Tem um texto, inclusive, uma dissertação, Maria dizendo, uma tese de doutorado, né, Thomas Mann, Continuidische Tradition, né, a tradução judaica, que não li, mas apenas menciono aqui, que certamente é muito importante. Isso aqui é a Luana, que está aqui entre nós. Keta Hamburger, muito importante, que escreveu uma introdução.
a obra e, né, um dos artigos que eu usei, do, não sei como pronunciar, Human, são Major Biblical Sources, em Thomas Mann's Joseph, Petrology, obra que o Thomas Mann usou, né, o Jacobowitz, o Krieger, o texto dela seria as figuras judaicas do Thomas Mann, no livro Catastrofe, dá para entender, né, sobre literatura alemã. E o outro artigo que achei até mais interessante, Christian Author, do Jewish Book, quem quiser, posso mandar esses dois artigos, pelo menos, para quem quiser trabalhar com isso. Bom, então é isso. Agradeço o interesse e vou ver se consigo fechar esse... Ah, ok. Essa apresentação. Então, estou à disposição para a gente discutir alguns pontos da minha apresentação. Muito obrigado. Muito obrigada, Georg. Sempre fico muito desejosa de me aventurar nesses quatro volumes, estudando, como você pontuou, algumas questões que me tocam particularmente, porque eu gosto dessa questão da reescrita, né, dos mitos bíblicos, da Bíblia pela literatura contemporânea. Eu estou chamando ele de contemporâneo, não só os que estão vivos entre nós, né, mas os escritores que refazem, que essa ideia de reescrever a Bíblia, dando espaço para a ironia, o humor, talvez o que o Auerbach chama, né, daquela escrita exígua, não é? Lá, e aí a literatura pode expandir os temas, né, os mitos e etc. Então, nesse sentido, é que imagino que esses críticos estão aproximando-os da tradição mishnaica, que é a tradição do comentário bíblico, né? Então, a literatura é essa possibilidade de fazer comentários sobre determinado episódio, ponto, personagem, etc. Então, nesse sentido, ele se aproxima de outros grandes escritores, como Borges, né? Que vão fazer essa, vão lá no fio bíblico, né? Na Torá, tirar um fio e aí reescrever. Candir, né? E eu acho interessante como, quando você fala a respeito do poço, eu acho que eu ainda não tinha ouvido você falar isso, porque tem um poema do Borges que ele diz que o poço é uma torre invertida. Interessante. Né? Então, toda essa coisa de querer subir, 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 mas também é querer descer, descer, descer. Então, eu acho que é interessante essa ideia do poço, né? Como esse lugar de conhecimento, mas também um lugar de autoconhecimento, né? Não só de acesso ao divino, ao espiritual, à transcendência, etc. De alguma forma, essa imagem do poço, que é uma torre invertida, ela vira uma metáfora, né, da literatura, né, que é uma que aponta para, então, esses dois caminhos. Eu estou aqui conversando com você porque, enquanto isso, nós aguardamos as perguntas, né? Inclusive, eu queria te mostrar, enquanto o pessoal se anima e a fazer perguntas, esse livro da Leonor Scliar Cabral. Vou te dar um. Eu tenho um aqui. Muito bom. Vou te dar um que ela faz a releitura da história de José com poemas, e ela é sensacional, né? Então, é um livro lindo. E na dedicatória que ela me faz, ela põe assim, Lisley, para Lisley, José, precursor de Freud. Olha a prefiguração. Isso mesmo, isso mesmo. E eu queria falar um pouquinho dessa história da prefiguração, porque a crítica que faz muito pertinente, não é?
A Luana está falando, eu também quero o livro. Ah, vou dar só para o seu orientador. Aí, mas então, a questão da prefiguração, ela reduz a Bíblia hebraica a uma. Ela não tem um sentido em si, né? Ela vai. Vai ser, só vai servir se ela for uma metáfora do Messias. Então, essa leitura cristã da Bíblia hebraica, ela acaba criando uma sequência de espelhos, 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 e desconsidera a literatura hebraica como um todo, né? E não como uma prefiguração de Jesus, dos evangelhos, etc, etc. Isso é muito interessante para nós que fazemos crítica literária, né? Porque você citou vários autores aí e críticos que trabalham com o texto bíblico, e na hora que você estava falando, eu estava lembrando da angústia da influência. Né? E de todo esse crivo que nós aprendemos a fazer exegese de textos de acordo com uma interpretação bíblica cristã, na maioria das vezes, né? Então, quando o escritor ele pula para o comentário, então ele cai como, imagino, como o Thomas Mann e o Jorge Luiz Borges. Que eu conheço mais um pouquinho, né? Que é essa ideia de não fazer a interpretação, mas ele criar essas possibilidades de leituras e releituras pelo comentário, né? Então, uma grande tradição do comentário é uma tradição judaica. Se há algo que os judeus legaram para a nossa cultura ocidental, é essa capacidade de interpretar. Todo texto deve ser interpretado, né? E não visto como um fim em si mesmo, né? A Marcele está perguntando aqui, com relação aos costumes dos cristãos de recorrerem a José como prefiguração de Jesus, creio que também é devido ao fato dos evangelhos trazerem esta noção de que Jesus é o Messias. No Evangelho de Lucas, no capítulo 24, o próprio Cristo ressuscitado recorre às Sagradas Escrituras para testemunhar aos discípulos de Emaús que as Escrituras já diziam a respeito dele. Além disso, o perdão de José aos seus irmãos é, sobremodo, uma atitude extraordinária que remete mais ao divino do que ao humano. Você quer comentar, Georg? Sim, quer dizer, seria Ela um. quase escreveu uma tese aqui do lado, Sim. né? Porque tem várias aqui. Quer dizer, ela mesma dá esse perdão, né? Dá mesmo. Seria um aspecto que convida a ver o José como prefiguração. Eu acho que essa tentação, sempre é dada, e como sempre, uma história do José. Sim, essa história realmente é fascinante. Como Goethe já dizia, ela convida a ser complementada. Mas acho que a questão é justamente aquele nome difícil de José Polício, Gabriel José Polício. Ele aponta justamente para uma questão da teoria literária, de modo geral, que é uma interpretação, digamos, exagerada. Posso realmente exagerar, ou então forçar a barra nesse sentido de isso aí aponta para aquilo, e isso aí aponta para outra coisa. Quer dizer, claro que essas interpretações são legítimas e talvez seja melhor falar mesmo em comentários. Se eu tomasse um comentário stricto sensu, no sentido bíblico, aliás, o Benjamin, numa hora, faz a diferença entre comentário e crítica, né? Muita ocupação, acho que é no ensaio. Talvez no início do ensaio sobre as afinidades diretivas de Goethe, acho que. E com certeza o Benjamin remonta, e
da época onde ele trabalhava muito, inclusive com o Gershon Scholem, o amigo dele, sobre questões judaicas, e ele, de certa maneira, é inspirado por essa ideia do comentário, que tem esse aspecto da complementariedade, né, e não interpretação forçada. Claro que é difícil diferenciar, né? A transição é fluida, né? Mas o comentário, ele é mais, digamos, modesto. Ele é só um comentário, ele não quer forçar essas ideias na prefiguração. Né? Talvez a palavra seja suplementar. O comentário, sim, ele vem para suplementar e não para complementar algo que está faltando um pedaço, não é? Então, nesse sentido, esse texto que está faltando um pedaço, que entende a Bíblia hebraica como faltando um pedaço, só vai se complementar com o texto da Bíblia cristã, ele é pedagógico. No sentido de que ele quer fazer devotos, não estudiosos, não é? Então, o comentário, que é aquele que coloca em cima da mesa, né, questões para serem pensadas, refletidas, interpretadas, pensando texto e contexto, afasta um pouco desse sentido pedagógico do texto religioso. Por isso que, às vezes, a obra de arte, a literatura, eu estou pensando na literatura, a literatura, às vezes, tem esbarra nisso e peca nisso, né? Porque ela acaba sendo panfletária nesse sentido do ideológico, do religioso e etc., como outras tantas marcações, né? Então, nesse sentido, quando se diz que o texto do Thomas Mann é mishnaico, é porque ele está nessa categoria de não fazer o texto dogmático da religião. É? Okay. A literatura em geral não pode se permitir qualquer literatura ou também cinema, né, onde a gente sente estão querendo passar uma mensagem, né, exato. E aquilo é má literatura, né? Sempre quando aparece mensagem, né, que a gente liga muito ao religioso, né, da agilização, por assim dizer, aí não cai bem. E não, achei espetacular isso. Acho que todos que estão aqui te ouvindo vão pensar bem, que trabalham com essa ideia da Bíblia sendo reescrita pela literatura, né? Dessa diferença entre o sentido religioso da Bíblia para os fiéis e o sentido da Bíblia como literatura e da Bíblia como discurso, ou da literatura que cita, que reescreve, que reconta os episódios da Bíblia, né? A Victoria está dizendo aqui, a ideia de o ser humano ser um ser deficiente nas narrativas míticas fundacionais me lembrou bastante a frase "não tenhais medo", uma frase continuamente retomada no texto bíblico. No trabalho de Bloomberg, temos uma análise de como os personagens míticos superam essa condição, ou essa seria uma visão pedagógica do mito? Tá difícil, Georg? Não, mas boa pergunta. Supera essa condição. Acho que o Bloomberg coloca isso como base do mito, quer dizer, a questão da nomeação, que também tem uma... Né, o Benjamin chama isso de adamítico, né? Que o próprio ato de nomear as coisas seria uma maneira de, se não superar o medo, mas talvez encontrar algum alívio no sentido de conhecer a identidade das coisas. Né? Nomear é identificar. E quando nós identificamos
algo desconhecido, nós já ficamos mais tranquilos nesse mundo angustiante, né? Mais ou menos é por aí. O exemplo que eu sempre dou é quando uma pessoa tem um problema de saúde e não sabe o que tem, né? Claro, não pode ser uma coisa grave, mas quando o médico fala, você está com isso, quer dizer, o médico dá um nome, ele identifica seu problema de saúde, o paciente já fica aliviado, né? Claro que o problema continua, mas, quer dizer... É uma forma de driblar esse medo ancestral, né? E o que a literatura faz, né? Isso é um pouco, por isso eu até acho que o Brumberg ele tem uma teoria da literatura, né? Por trás dessa teoria do mito, a literatura não é para passar informações. A literatura procura, e a poesia principalmente, né? Ela procura nomear as coisas de uma forma inovadora, né? Sempre lembro também de uma conversa quando a gente pensa, quando alguém diz que o que você disse é a palavra certa, essa ideia da palavra certa, né, quer dizer, nomear, de encontrar a palavra certa para alguma coisa meio vaga, no fundo é a literatura que faz isso, pelo menos procura fazer isso. Isso mesmo. Felipe, você quer perguntar alguma coisa? Sim. Professor Guiocchi, muito boa apresentação, gostei muito. Estão me ouvindo, não estão? Sim. Eu achei muito interessante esse comentário seu sobre a humanização do mito, né, que é basicamente uma desacralização, né, dessa história mítica de um deus ou algo que, do sobrenatural, mas trazer para a realidade, né? E nesses estudos que a gente está fazendo sobre os mitos, mitologia, na nossa pesquisa, eu tenho lido os textos do professor Junito de Souza Brandão, e ele comenta sobre os mitos, ele fala exatamente sobre isso, que os mitos no início têm uma ideia mais religiosa, depois elas, com o tempo, elas vão sofrendo esse processo de desacralização. No Primo Levi, que é o autor que eu estudo, em referência a isso, né? O mito também é tornado menos sagrado e mais próximo do homem. E eu acho interessante que, quando a gente fala mito bíblico, como você foi apontado também, né? O mito bíblico, ele é um mito que está sendo relido de outras coisas, que também são relidos de outras coisas, que também são relidos de outras coisas. No texto do Thomas Mann, que foi apresentado, eu queria saber se, além desses mitos bíblicos, que, assim, claro, a história de José em si já é um mito, né? Enorme, com várias coisas, com muitas variações e com muitas interpolações. Se no texto de Thomas Mann, como que você está lendo, ele também apresenta outros mitos bíblicos, se eles também são buscados. Se o autor busca outros mitos bíblicos e faz uma relação e se trabalha eles no texto do Thomas Mann. Ou seja, se no texto do Thomas Mann o próprio autor ele traz outros mitos bíblicos, além dos de José. Eu queria que você falasse sobre isso. Obrigado. Bom, a leitura, quer dizer, a minha leitura da obra toda, ela já tem bom tempo. Eu tive tempo agora de reler, mas ele, sim, inclusive, ele faz alusões a outras, digamos, pelo menos a outras passagens, podemos chamar isso de como narrativas, né? Aquele episódio da Tamar, talvez agora possa estender um pouco mais, Tamar começa pelo Judá, o quarto filho de Jacó, José também é filho, não sei qual, mas daí ele procura arrumar uma mulher para o primeiro filho dele, que se chama Er, e ele morre. Na Bíblia, é curioso como a Bíblia fala, que o Senhor matou ele, acabou com ele. Aí tem o segundo filho, e tinha essa na lei judaica, essa possibilidade de, se o primogênito não, por algum motivo, não tem,
não tem filho, não consegue criar filhos. Aí o segundo, o Enão, pode assumir esse papel. Ah, obrigado, Felipe. E o segundo é o tal de Onan, de onde vem o onanismo, quer dizer, tem essa história de desperdiçar o sêmen, ou seja, né, isso era até em outras religiões, sempre algo pecaminoso, fazer sexo para procriar, para ter filhos. Então, ele também, o Onan, ele também morre. E aí, a Tamar, né, Judá, então, ele quis que casar a Tamar com um dos seus filhos, e a Tamar estava querendo muito o filho, e ela recorre, então, a um truque. Ela se disfarça como prostituta e seduz o próprio Judá, o pai, e acaba engravidando, e os gêmeos que ela tem são precursores, inclusive, de Davi, quer dizer, fazem parte de toda essa genealogia bíblica. E, de certa maneira, isso que é muito interessante em termos de teoria literária, né? O Thomas Mann, ele recorre a uma história análoga, né? Só para, não sei se você responde a sua pergunta, Felipe, mas ele responde à história de Ruth, né? Que apresenta certas, nem vou lembrar de todos os detalhes, certos paralelos com essa história, sendo que a Ruth também não era israelita, ela é, não sei como é em português, moabita, quer dizer, não israelita, a Tamar era Canaã, né? Ou seja, estrangeiras, né? E, ou seja, o Thomas Mann trabalha aqui com uma analogização, uma história análoga, né, da Ruth, no caso, para, e aí entra a ideia do suplementar, enriquecer, por assim dizer, a história da Tamar. Né? Então, é nesse sentido que ele realmente recorre a outros, vou dizer, narrativas, né? Não sei se sempre o termo do mito é sempre adequado, para enriquecer o que ele faz o tempo todo. Né? Como eu já disse, o problema dele é de transformar esses 13, 14 capítulos no livro em 1.200 páginas. E ele recorre a outros mitos judaicos da Cabala. Não sei se a Luana ainda está aqui. Aliás, ela não é minha orientanda, apenas encontrei ela na bibliografia. Ela menciona o mito judaico do Tikkun, né? Certo, Luana? Que conheço bem, porque o Benjamin trabalha com esse mito, né? Que é essa ideia que você... Ele é traduzido como o mito dos vasos quebrados, que tem a ideia de o mundo se quebrar como um vaso, e de nós teríamos o trabalho de reconstituir esse vaso. Né? O Benjamin trabalha com isso no conceito de história, que nossa história estaria assim, em escombros, e nosso presente teria a tarefa de reconstituir esse vaso com elementos do presente e do passado. Tem essa ideia na tarefa do tradutor, ou seja, as diversas línguas, né? Tem por trás disso, claro, o mito da Torre do Babel, quer dizer, a punição de Deus de dividir o mundo em grande número de idiomas, né? Que não se entendem entre si. E aí também Benjamin tem essa ideia da reconstituição de uma língua divina, né, a partir dos cacos desse vaso, que é o mito do Tico. Esse mito, ele, a Luana cita, né, o Scholem, né, lembrando que o Gershom Scholem era amigo do Benjamin, amigo íntimo mesmo. O Scholem, vou colocar o nome aqui no chat, ele escreve, inclusive, o
O título do livro é A História de uma Amizade, que é a amizade do Benji. Luana, você quer falar alguma coisa? Você está com a mão? O microfone não está funcionando, mas não. Não estou ouvindo. Agora talvez. Não, mesmo assim. Não, a gente não consegue. Se você digitar aqui, eu leio aqui, tá? Por favor. Alguém mais tem alguma questão para colocar? O Felipe está lembrando aqui que a história de Tamar é recontada maravilhosamente pelo Manual da Paixão Solitária, um romance do Scliar, que o Márcio Pereira dos Santos fez um mestrado sobre o romance bíblico do Moacir Scliar, e agora a Narradores e Escribas, que é a dissertação dele, já virou livro, não é? Então, vou anotar aqui. Lise, alguém perguntou antes de quem é o livro. É Leonora Scliar? Alguém perguntou Leonora de quem? Scliar. Ela é filha do Moacir Scliar? Não, é prima. Prima. É. Não sei quem. Foi uma das perguntas. Ela é uma das maiores linguistas do Brasil, né? Ah, tá. Mas ela é uma escritora, tem contos, poemas, é uma poeta de primeira grandeza. Né? Sim. Está muito interessante esse. Eu já li sobre ela, parece que ela foi presidente da Exato. Associação de. Todas. Então, eu vou colocar José de Leonor Scliar Cabral. E tem ilustrações belíssimas de Rodrigo de Haro. Isso. Será que a Luana consegue falar? Ou não? Não conseguiu, né? Parece que algum problema com o microfone. Exato. Se alguém tem mais alguma pergunta... Se não, nós... Luana? Ah, pois é. Fala agora, Luana, por favor. Ela, okay, disse que ela vai escrever isso. Só um instante. Mas, o Georg, eu estava falando do Harold Bloom, eu não lembrei na hora. Harold Bloom, né? Que tem também essa visão da crítica literária com essa tradição, né? Judaica, interpretativa, daí o Cabala e crítica, né? Ele vai aproximar toda a questão da linguagem e da interpretação ao método místico, né? A Cabala é uma leitura mística da Torá, né? Como isso migra para os estudos literários, como uma técnica, né? de interpretação. Eu gostaria de agradecer isso a Luana e pedir para você, Georg, falar um pouco mais sobre liturgia e teoria do mito, que não entendi muito bem. Acho que foi religião, né? Não, liturgia... Não, acho que é religião e teoria do mito. E também como associar o mito à analogia, um termo apontado para mim na minha qualificação. Aí estão querendo aproveitar de você, Georg. Exploração. Exploração. Mito e religião... eu acho que talvez... vale a pena falar um pouco de politeísmo e monoteísmo, né? Seria um aspecto dessa distinção.
Porque quando a gente fala em mitologia, normalmente, não sei se que é normal, mas a gente só pensa mais na mitologia grega, ou então em outra mitologia, talvez até a germânica, né? Que aliás virou meio tabu e nunca ouvi falar, apesar de ter crescido na Alemanha. Na escola, a mitologia germânica era, não era assunto, justamente pelos abusos do nazismo em relação a essa mitologia, o Wagner, a música do Wagner. Então, a mitologia, normalmente a grega, na cultura europeia, digamos assim, e nós temos que é uma mitologia muito marcada pelo politeísmo, né? O Olimpo tem toda essa briga dos deuses, os deuses brigam entre si e os seres humanos são os marionetes, né? De certa maneira que, né, a Odisseia, a Ilíada, né, parece que os deuses estão olhando de cima e estão querendo manipular o andamento dessa guerra entre gregos e troianos, e a gente não tem esse Deus único, que é o autor de uma lei, né, que ele vai passar, no caso, né, da Bíblia para Moisés, e essa lei que tem que ser obedecida. Ou seja, eu acho que isso é um aspecto importante. Tem um texto que eu traduzi, que está na internet, basta procurar por esse nome, Odomarquart, e meu nome, porque ele aparece junto com o tradutor, e que fala sobre essa questão do politeísmo. É muito interessante, quer dizer, é um texto, inclusive ele era, esse Marquardt era amigo do Blumberg, e ele pensa justamente, é um texto sobre a questão do mito e em relação ao politeísmo, né? Bom, o que me ocorre agora seria isso, em relação à religião, e a analogia, com certeza, é um princípio muito importante. Posso deixar de pensar novamente em Benjamin, que desenvolveu uma doutrina da semelhança, está no primeiro volume das Obras Escolhidas, né? Ou seja, esse pensamento analógico, ele é mesmo fundamental, acho que também, mais uma vez, para a literatura de modo geral. Procurei mostrar isso, né? Quer dizer, o que eu falei sobre a Tamar e a Ruth, né? O Thomas Mann recorre a outras passagens bíblicas, no meu exemplo, questão da Ruth, que é o livro da Ruth, né, da Bíblia, como elemento suplementar, né, para falar da Tamar. Ou seja, a partir de certas analogias, né, ele vai enriquecer, né, uma determinada narrativa. É algo muito diferente, digamos, do pensamento linear, progressivo, científico, tudo mais. Uma coisa que me ocorre ainda é o primeiro capítulo do livro do Foucault, As Palavras e as Coisas, fala de quatro tipos de analogias que seriam algo pré-moderno, quer dizer, o Foucault, ele diferencia entre uma era clássica e a era moderna, mas anterior à era clássica, quer dizer, que seria basicamente o racionalismo do século, a partir de Descartes, do século XVIII, antes disso, nós temos, na época do Renascimento, um raciocínio, se pode chamar assim, analógico, né? Paracelso, né, que estabelece paralelos, então, analogias entre, né, na sua medicina, entre o cosmos e o corpo humano. O corpo humano é um microcosmo, o cosmo mesmo é o macrocosmo, e estabelece
relações analógicas entre o corpo humano e o cosmos, correspondências, muito bem lembrado, né? Que é outro termo muito caro ao Benjamin. aliás, tem um famoso poema do Baudelaire, com esse título, Correspondências, que onde renasce essa ideia das analogias. Né? Baudelaire, que é o pai, de certa maneira, do modernismo literário. Né? Ou seja, esse modernismo literário ele se volta diretamente contra a modernidade científica, digamos assim, que desconhece analogias, inclusive, claro, essas analogias que eu mencionei chegam a ser muito estranhas, né? Quando, não sei se isso fica, se que é para Celso, mas quando ele diz que para problemas do cérebro nós temos que comer muitas nozes, porque as nozes parecem ter semelhança com a forma do miolo do cérebro. Quer dizer, aí já é difícil. Mas, tirando esses, digamos, esses exemplos extremos, a analogia ela é descoberta, de certa maneira, na literatura moderna. E é muito importante para essa ideia do suplementar, né, Lisla, e do comentário. Né? Um comentário leva a outro comentário, porque a gente descobre analogias em outros textos. Quer dizer, é um procedimento associativo, né, que complementa algo. Acho que quando a gente entrar na psicanálise, que não é minha praia, mas acredito que a psicanálise também valoriza muito procedimentos, digamos assim, analógicos. Muito bom, bem. Silvana se ajudou. Vamos te agradecer aqui, o Georg, quero te agradecer. Vamos fechar aqui. Se não temos mais nenhuma pergunta, a Luana está te agradecendo aqui no chat, e aí eu te agradeço também. Espero convocar você para outra conversa, outro bate-papo, que enriqueceu muito o que nós estamos discutindo sobre a apropriação bíblica, não é? E essa reescrita pela literatura, essa forma não dogmática de arrancar o mito, não é? Dessa leitura fascista, né? Nossa, eu acho isso assim, do nosso tempo e para os nossos dias, né? Acho que a sua palestra veio para falar aos nossos tempos. Eu te agradeço muito, espero que você volte para apresentar. Muito obrigado. Sou eu quem agradeço e quero enfatizar que eu aprendi muito a preparar essa fala, as minhas leituras. Aliás, já estou com o texto mais ou menos para a nossa coletânea. Para a nossa coletânea, exatamente. Muito obrigada, Guilherme. Muito obrigada a vocês que ficaram até aqui conosco. No mês que vem, nós temos uma apresentação de um seminário sobre o cinema revisionista do Holocausto, com o professor Luiz Nazário. Entrem lá no site onde vocês fizeram a inscrição, e é preciso fazer a inscrição para receber o link, tá bom? Muito obrigada, estejam com Deus, tudo de bom. Até mais.